Quadra é vida. Quatro cenas na mesma quadra com atividades diferentes. Jovens jogam vôlei, futebol, fazem uma coreografia. E uma quadra na comunidade muda a vida de todo mundo. Por isso, conheça o programa Quadra Viva, do Governo de Pernambuco, que vem transformando a vida de muitas pessoas com quadras como a da escola de referência Eurico Queiroz, em Bezerros. Adina Lima, gestora da escola. A quadra hoje é uma opção para os nossos jovens estarem mais dentro da escola, né? Fora das ruas. Ele pode praticar esportes e outras apresentações culturais. E aí nós favorecemos não só a questão da aprendizagem, mas também de uma qualidade de vida melhor para eles. Josivan Silva, professor de Educação Física. Principalmente no período que a gente está vindo agora de pandemia, que todo mundo ocioso, sem fazer nada. Quadra é desenvolvimento social. Cleidson Silva, autônomo. Agora, ao invés de ficar em casa sem fazer nada, eu venho pra cá praticar vôlei junto com o pessoal. Com o plano retomada, foram anunciadas 125 quadras em 62 municípios. O mesmo número de quadras que foram inauguradas desde o começo do programa, em 2015. Só em 2021 foram 14. Não são apenas quadras, são vidas transformadas e novas histórias sendo contadas. A quadra traz vida para toda a comunidade. Jovens uniformizados praticam esportes, dançam, cantam. Programa Quadra Viva. Onde tem quadra, tem vida. Governo de Pernambuco.